Amigos de Corras eu estou muito triste. Rapaz, na noite de ontem, segunda-feira, recebi uma ligação de uma senhora da rua Vereador Tomás Pinheiro, pedindo até pelo amor de Deus que eu viesse de público falar o nome dela e pedir a KR e a prefeitura. Tem pena do povo, da Vereador Tomás Pinheiro, meus amigos. Mais de 30 dias com esgoto tá aí chorado Um esgoto de feze isso não, A população não pode sofrer isso não Na época do saudoso Geraldo Gomes Tinha uma equipe da prefeitura Parceria com a KN E isso não acontecia com o Rainhol. O que é está acontecendo, meus amigos? O povo fica pedindo, implorando Um serviço que é pago Eles pagam E o retorno? Cadê o retorno? É preciso que a CAEM e a Prefeitura se juntem para ajudar a população de Corrainova. Não pode ficar numa situação dessa e vai ficar a Semana Santa todinha esse povo sofrendo. Eu quero ap apelar aqui de público. A prefeitura municipal de Corrainova. Cadê a prefeitura? É saúde pública, o povo está adoecendo. Cadê a KRN? Cadê a KRN? O povo está adoecendo. A senhora me ligou dramática. E eu não posso deixar isso passar. Tendo errado em público. O povo, o tá vereador mais Pinheiro, está sofrendo muito com esgoto e chorado. Há ah, mais de 30 dias. E eu quero que a Prefeitura Municipal de Corraio Nova e a achem uma solução para resolver. Quando passa os carros lá. Joga fezes na casa do povo Que tristeza é essa em Curranol? Que falta de comando é esse, em Curranol? Atenção Prefeitura e Caen Resolva o problema do povo 30 dias com esgoto estourado Na rua vereador Tomás Pinheiro Isso não pode acontecer Na época do saudor Geraldo Gomes Isso de imediato Tinha uma parceria Caen e Prefeitura E resolvia mesmo e hoje é preciso pulso para resolver, não pode o povo ficar sofrendo, não. e precisa que o povo acorde. Atenção CAEM, atenção prefeitura, esgoto e chorado na roveria adulto mais pinheiro há mais de 30 dias. Que sofrimento é esse do povo? Eu aguardo uma solução.